Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo e da Mãe Divina, em nome da amada e poderosa presença de Deus, eu sou em mim e da chama trina em meu coração, eu invoco a intercessão dos Elohim Hércules e Amazônia, do Mestre Ascenso Elmoracã e do amado Arcanjo Miguel, comandante dos exércitos do Senhor, para que estabeleçam uma ação protetora em todo o planeta Terra. Arcanjo Miguel e fé, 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 Arcanjo Miguel e fé. Amado e poderoso Arcanjo Miguel, comandante das hostes celestiais, ouve o nosso chamado. Arcanjo Miguel defende a nossa fé, Arcanjo Miguel defende a nossa fé, Arcanjo Miguel defende a nossa fé, Arcanjo Miguel fé em Mica, dê-nos a compreensão da unidade divina. São Miguel, desce agora com os amados arcanjos de Deus, Jofiel, Chamuel, Gabriel, Rafael, Uriel, Zaquiel e Uziel. Arcanjo Miguel, necessitamos de proteção e direção agora. Arcanjo Miguel, protege-nos nesta hora de aflição mundial. São Miguel, envolve todos os filhos e filhas de Deus na chama azul protetora. Arcanjo Miguel, preenche todos os ambientes de nossas casas com tua luz azul. Arcanjo Miguel, protege-nos e liberte-nos de toda a maldade. Arcanjo Miguel, dissolve toda a energia de medo em nossas consciências para que o amor de Deus possa fluir livremente em nossos corações. São Miguel, direcione-nos para que possamos desempenhar aqui na terra os compromissos assumidos com nosso Pai Celestial. Arcanjo Miguel, liberte-nos de todos os vícios que impedem a nossa evolução espiritual. Arcanjo Miguel, liberte-nos de todos os ódios e suas nuances de rancor, mágoas, ressentimentos, impaciência, intolerância, irritabilidade, antipatia, malquerenças e incompreensão. Arcanjo Miguel, afaste de nossas vidas e de nosso caminho todas as coisas, situações e pessoas que possam estar impedindo a realização da nossa missão. Arcanjo Miguel, coloque agora em nosso caminho todos que fazem parte do nosso plano divino. Arcanjo Miguel, liberte-nos do mau hábito de fazer crítica, condenação, julgamento e comentários desfavoráveis. Arcanjo Miguel, venha com tuas legiões de anjos, ajude-nos, oriente-nos e direcione-nos no caminho da luz. São Miguel, ilumine os homens de boa vontade, reestabelecendo a memória da sua herança divina. São Miguel, venha expandir nossa percepção da realidade para que possamos aceitar em nossos corações a totalidade da presença Eu Sou. Arcanjo Miguel, liberte nossas almas para que possamos trilhar a senda iniciática da ascensão. Arcanjo Miguel, rompe os véus da ignorância e da ilusão, libertando-nos de toda a cegueira espiritual. São Miguel, alinhe nosso corpo, mente e alma com a vontade divina. Arcanjo Miguel, protege toda a família de Deus na terra. Arcanjo Miguel, liberte-nos das tentações e dos maus hábitos, conduzindo-nos de volta ao lar. Arcanjo Miguel, venha com tuas legiões de anjos, proteger nossas cidades, o Brasil e todo o planeta Terra. Arcanjo Miguel, protege o plano divino do Brasil. Arcanjo Miguel, pedimos tua intercessão no Congresso Nacional, abrindo os caminhos para que todos os projetos bons e construtivos sejam votados e aprovados rapidamente. Arcanjo Miguel, ordenamos que os movimentos pró-aborto e seus projetos de lei sejam detidos agora. São Miguel, direcione os políticos que ocupam cargos de poder para que cumpram a vontade de Deus. Arcanjo Miguel, pedimos intercessão cósmica em todas as empresas de serviços públicos para deter os abusos contra o povo brasileiro. Arcanjo Miguel, pedimos intercessão em todos os departamentos do governo federal. Arcanjo Miguel, interceda com o primeiro raio em todo o sistema judiciário. Arcanjo Miguel, pedimos proteção e direção para todos os microempresários que trabalham construtivamente. São Miguel, abençoe e direcione esta nação e todas as nações da terra. Arcanjo Miguel, envie-nos agora 12 legiões de anjos para atuar na causa e núcleo de toda a maldade, livrando as cidades brasileiras do crime das drogas e das trevas. Arcanjo Miguel, exponha toda a mentira para que a verdade possa se manifestar
manifestar agora. Arcanjo Miguel, retire o poder dos chefões do crime de norte a sul, de leste a oeste e em todo o Brasil. Que os exércitos do Senhor desçam agora e ocupem os presídios e cidades. Arcanjo Miguel, nós pedimos tua intercessão direta sobre todos os sequestros em andamento, libertando os filhos da luz para que possam voltar aos seus lares agora. São Miguel, amado arcanjo, imploramos proteção e direção para todas as crianças abandonadas. Arcanjo Miguel, liberte as crianças das garras dos pedófilos agora. Arcanjo Miguel, protege todas as crianças da violência e da maldade no lar. Eu sou o que eu sou, o arcanjo Miguel libertando o povo de Deus aqui na terra. Eu sou a luz de São Miguel, manifestando os 7 raios de Deus para toda a humanidade. Arcanjo Miguel, eu ordeno que prenda e amarre os assassinos e os malfeitores, os traficantes e os líderes de organizações criminosas, os estupradores, os terroristas e os sequestradores, os assaltantes e os torturadores, os corruptos e todos aqueles alinhados com eles, levando-os para o julgamento da justiça divina e dos senhores do karma agora. Arcanjo Miguel, eu ordeno que prenda e amarre os falsos pastores, os feiticeiros e os magos negros, os anjos caídos, incluindo todos os filhos das trevas, as entidades e os demônios, levando-os para o julgamento da justiça divina e dos senhores do karma agora. Arcanjo Miguel, veja as trevas sendo dissolvidas pelo poder da luz de Deus. Arcanjo Miguel, liberte-nos de toda a bruxaria e magia negra. Arcanjo Miguel, pelo poder do fogo sagrado, liberte o povo de Deus da opressão da maldade e da violência. São Miguel, nós ordenamos tua intercessão em todos os hospitais e clínicas de saúde. Em nome de São Miguel e das legiões dos 7 arcanjos, nós declaramos a vitória da luz na terra agora. Com o arcanjo Miguel nós vencemos todos os obstáculos da nossa missão. Amado São Miguel, Deus está em mim e eu estou nele. Eu sou protegido agora pelo poder da espada de chama azul de São Miguel, o príncipe dos arcanjos. São Miguel, eu sou a fé manifestada pelo poder da luz de Deus. São Miguel, faz brilhar a luz do primeiro raio pelo poder da lei de Deus. Arcanjo Miguel, venha com os exércitos celestiais estabelecer a era de ouro neste planeta. Arcanjo Miguel, eu sirvo agora sob a luz do teu exército na terra. Arcanjo Miguel, derrame misericórdia sobre a terra inteira, do Oriente ao Ocidente, manifeste agora. Amado São Miguel, amor, sabedoria, compaixão e misericórdia, envie tua luz para despertar a chama trina no coração dos filhos de Deus. Arcanjo Miguel, aumente a nossa percepção e sensibilidade discriminativa. Arcanjo Miguel, liberte-nos do orgulho, arrogância e egocentrismo, preenchendo-nos com humildade e discernimento. São Miguel, ajude-nos a perdoar a nós mesmos e ao próximo por todos os nossos erros, falhas e omissões. São Miguel, dê-nos a visão da nossa meta de vida e a coragem para atingir os nossos objetivos. Eu sou Miguel, a manifestação da luz da vontade divina na terra. Eu sou Miguel, irradiando luz para todos os lados. Eu sou Miguel, uma tocha de luz azul brilhante guiando toda a humanidade. Eu sou Miguel, a pulsação do raio da fé atuando onde quer que eu vá. Eu sou Miguel, a chama de proteção atuando em todo o planeta Terra. Arcanjo Miguel, pelo poder da tua luz e da tua espada, eu declaro a minha independência de todo o mal agora. Arcanjo Miguel, pelo poder da tua luz e da tua espada, eu declaro a minha independência de todo o mal agora. Arcanjo Miguel, pelo poder da tua luz e da tua espada, eu declaro a minha independência de todo o mal agora. Em nome de São Miguel eu vivo na luz. Em nome de São Miguel eu amo a luz. Em nome de São Miguel eu sou livre agora. Em nome de São Miguel eu sou a chama do amor. Em nome de São Miguel eu sou a luz a serviço do Pai. Em nome de São Miguel eu sou vitorioso. Arcanjo Miguel, eu clamo minha herança divina de paz, sabedoria e abundância. São Miguel, liberte a juventude de más companhias, álcool, drogas, nicotina e ritmos discordantes. Eu sou a consciência protetora do Arcanjo Miguel em ação. Eu sou a luz de São Miguel protegendo a juventude. Arcanjo Miguel, em nome da divina presença eu sou, que a tua luz direcione a juventude, guiando-a no caminho da retidão e da boa vontade.
Eu sou Miguel, o arcanjo do primeiro raio, intensificando a fé na juventude e mostrando o propósito divino de cada um. Com São Miguel, eu sou o defensor da luz do meu irmão. São Miguel, eu estou determinado a conquistar a vitória do meu plano divino. Eu sou Miguel, eu sou a chama da vontade divina. Eu sou Miguel, eu sou a chama da harmonia. Eu sou Miguel, eu sou a chama do perdão. Eu sou Miguel, eu sou a chama da verdade. Eu sou Miguel, eu sou a chama da vitória. Eu sou Miguel, eu sou a chama da prosperidade. Eu sou Miguel, eu sou a chama da pureza. Eu sou Miguel, eu sou a chama da iluminação. Eu sou Miguel, eu sou a chama da liberdade. Eu sou Miguel, eu sou a chama do amor divino em ação. Nada me aflige, nada me aflige, nada me aflige. Com Miguel, o arcanjo, eu sempre estou. Nada me aflige, nada me aflige, nada me aflige. Com Miguel, o arcanjo, eu sigo em direção à luz. Nada me aflige, nada me aflige, nada me aflige. Com Miguel, o arcanjo, eu levo a palavra de Deus. Nada me aflige, nada me aflige, nada me aflige. Com Miguel, o arcanjo, eu sou vitorioso servindo a luz. São Miguel, defende, protege e guia os filhos da luz. Em nome de São Miguel, em nome de São Miguel, em nome de São Miguel. O mal é irreal e sem poder algum sobre os filhos de Deus. Em nome de São Miguel, em nome de São Miguel, em nome de São Miguel. O mal é irreal e sem poder algum sobre os filhos de Deus. Em nome de São Miguel, em nome de São Miguel, em nome de São Miguel. O mal é irreal e sem poder algum sobre os filhos de Deus. São Miguel, ajude-nos, ajude-nos, ajude-nos. São Miguel, protege-nos, protege-nos, protege-nos. São Miguel, guie-nos, guie-nos, guie-nos. São Miguel, abençoe-nos, abençoe-nos, abençoe-nos. São Miguel, leve-nos à vitória, vitória, vitória. São Miguel, ilumine a consciência do povo de Deus na terra. Que venha agora o raio divino da proteção de São Miguel para toda a humanidade. Que venha agora o raio divino da proteção de São Miguel para toda a humanidade. Que venha agora o raio divino da proteção de São Miguel para toda a humanidade. Arcanjo Miguel inunde todo o planeta Terra com ondas azuis do fogo etéreo do primeiro raio da vontade divina. Arcanjo Miguel inunde todo o planeta Terra com ondas azuis do fogo etéreo do primeiro raio da vontade divina. Arcanjo Miguel inunde todo o planeta Terra com ondas azuis do fogo etéreo do primeiro raio da vontade divina. Que a poderosa presença eu sou em mim cele toda energia agora magnetizada para que seja utilizada de acordo com a vontade de Deus e somente a vontade de Deus. Assim seja, em nome do Pai, da Mãe, do Filho e do Espírito Santo. Amém.